Paróquia Evangélica de Leoberto Leal, sua história e sua missão. Para entender melhor o motivo da vinda dos imigrantes alemães evangélicos ao Brasil, precisamos retroceder na história uns 200 anos. Em 1789, aconteceu na França a assim chamada Revolução Francesa. A Revolução Francesa se fixou em três palavras: liberdade, igualdade, fraternidade. Pregava a Revolução Francesa que os reis, os nobres e o povo simples devem ser todos iguais. Todos devem ter a mesma liberdade e todos devem ser irmãos. Esta ideologia teve uma consequência terrível. Os reis e os senhores feudais foram decapitados. Também os príncipes e nobres foram assassinados aos milhares. Depois de a Revolução ter passado na França, os povos de toda a Europa nutriam a mesma esperança, também na Alemanha. Pensavam, agora também nós vamos ter valor. Mas já em 1794, somente 5 anos mais tarde, apareceu na França o conquistador Napoleão Bonaparte. Ele conquistou praticamente toda a Europa para a França e seguiu-se uma tremenda confusão. A Alemanha, por exemplo, estava dividida em uns 30 pequenos países independentes. Havia, por exemplo, o reinado da Baviera, o reinado de Württemberg, da Saxônia, ou as cidades independentes de Hamburgo ou Bremen, etc. Quando alguém queria viajar de um lugar ao outro, tinha que pagar impostos na entrada de cada país. Cada país tinha o seu próprio dinheiro, cada país tinha o seu próprio selo de correio. Um grande descontentamento tomou conta de toda a Alemanha. Em 1808, o rei de Portugal, Dom João VI, fugiu para o Brasil, para não ser preso por Napoleão. Com isto, o Brasil se tornou a sede da monarquia de Portugal. Em 1817, Dom Pedro I, o filho do imperador, que agora residia no Rio de Janeiro, casou com uma princesa alemã, a futura imperatriz Leopoldina, da Áustria. Com isso já se fez a primeira ligação entre o Brasil e a Alemanha. Em 1822, Dom Pedro I proclamou a independência do Brasil em 7 de setembro e se tornou o primeiro imperador do Brasil. Dom Pedro imaginou: os alemães são bons trabalhadores e futuramente darão bons soldados para defender o Brasil. Além disso, servem para introduzir no Brasil o minifúndio, as pequenas colônias, em lugar daquelas grandes fazendas. Eles poderão substituir a força de trabalho dos escravos, que em todo o mundo estavam conquistando a sua liberdade. Do lado alemão, muitos colonos estavam descontentes com a situação no seu país, onde acharam não ter nenhuma perspectiva de vida. Por esse motivo, aproximadamente 3 milhões de pessoas emigraram, saíram da Alemanha. Destes, quase 90% foram para a América do Norte. Aqueles que eram mais ricos e tinham condições de pagar a sua viagem. Para o Brasil, vieram os mais pobres, porque o governo brasileiro pagava a viagem de navio para cá e prometia ajudar na instalação na nova pátria.
Uma viagem de navio naquele tempo levava de 4 a 6 meses. Durante este tempo, os passageiros ficavam em alto mar sem ver a terra. Não se usava navios confortáveis como hoje. Os passageiros se espremiam em cubículos com beliches de 3 andares. Quando alguém vomitava lá em cima devido ao balanço do navio, não se tinha banheiro onde ir, e os de baixo tinham que aguentar o que vinha de cima. Relatos de antigamente dizem que o cheiro nestes navios era pior do que o dos chiqueiros nossos, que nunca são limpados. E ali ficavam morando meio ano. Quando tinha vento, o navio viajava. Quando tinha dias sem vento, o navio parava no mesmo lugar por 15 dias, 3 semanas, sem sair do lugar. Em todas as viagens, geralmente de 5 a 10% das pessoas que embarcavam na Europa morriam. Os mortos eram simplesmente jogados no mar. Em quase todas as famílias há o registro de um avô, ou pai, ou mãe, ou filho, ou tio, que morriam em viagem. Devemos imaginar como isso era cruel. Chegados ao Brasil, eram levados para as colônias. Fincavam 4 palmitos no chão, cobriam isso com palha, e lá dentro viviam até construir uma coisa melhor. Quando aqui chegaram, toda esta região pertencia aos índios. O governo brasileiro não tinha informado aos nossos antepassados, na Alemanha, que aqui teriam que roubar a terra dos índios. Os índios, que aqui já viviam há mais de 1000 anos, vendo os imigrantes entrar, se defenderam como podiam. Para isso se escondiam no mato e espreitavam os brancos. Os imigrantes evangélicos, quando chegaram ao Brasil, ainda passaram por outro sofrimento. O Brasil era um país católico, um país onde a coroa, o imperador, e a Igreja Católica estavam unidos. Pela Constituição do Brasil, Império, de 1822, somente os católicos tinham direitos políticos. Evangélicos não podiam votar, nem ser eleitos, não podiam ser funcionários públicos, nem professores públicos. O Brasil Império, ainda até 1889, não tinha cartórios. O registro civil válido era o de uma paróquia católica. Quando, pois, os nossos avós tinham filhos, estes não tinham direitos legítimos, a não ser que os deixassem batizar na Igreja Católica. Os casamentos evangélicos não tinham validade civil, o que significa que os filhos eram considerados bastardos, ilegítimos. Isso foram coisas que fizeram os nossos ancestrais no passado sofrer muito. O Brasil chamou para aqui os alemães, não perguntando pela sua confissão religiosa. E quando os evangélicos de repente estavam aqui, notaram que eram apenas cidadãos de segunda categoria. Os evangélicos que hoje compõem as paróquias evangélicas de Santa Isabel, Taquaras, Alfredo Wagner, Leoberto Leal, Petrolândia, Ituporanga, são quase todos descendentes dos alemães que vieram para Santa Isabel a partir de 1847. Lá tudo começou com um contingente de 40 famílias. De 1847 até 1861, durante 14 anos, estas famílias ficaram aqui sem pastor. O primeiro pastor que passou por Santa Isabel em 1861 foi o pastor Oswald Hesse, vindo de Blumenau.
A igreja de Santa Isabel, ainda hoje existente, foi construída em 1850 por um comerciante chamado Johann Philipp Scheidt. Ele era o líder daquela comunidade e construiu esta igreja às suas próprias custas. Ela ficou por um período de 10 anos sem ter um pastor residente. Nela também não foi celebrado nenhum batismo, apenas os cultos de leitura. Para os batismos, os colonos levavam seus filhos até São José e lá os deixavam batizar por um sacerdote católico para adquirirem os direitos de registro civil. Somente em 1861, Santa Isabel recebeu o seu primeiro pastor residente, na pessoa do pastor Karl Wagner. Foi também neste ano e no ano seguinte que veio a maioria das famílias que hoje formam aquela comunidade, como por exemplo as famílias Bauer, Lutz, Enter, Schwambach, Walzburger, Schistel, Arnold e Schlemper. Eles vieram para Santa Isabel e de lá foram praticamente empurrados para dentro do mato até a região da segunda linha. Por quê? Porque tinham atrás de si uma história muito triste. A sua maioria veio da Alemanha, de uma região denominada Turíngia e de uma localidade chamada Rudolstadt. Eles, no entanto, não vieram diretamente para Santa Catarina, mas foram fixados em Minas Gerais. Lá em Minas Gerais ficaram durante um período de 15 anos, trabalhando em plantações de café, para as quais tinham sido atraídos através de promessas de terra e liberdade. Quando se tinham passado os primeiros 5 anos, estavam tão endividados com seus patrões que jamais teriam como pagar estas contas. Em 1860, um embaixador suíço, chamado Johann Jakob von Tschudi, foi verificar o que estava acontecendo e se impressionou de tal forma com a extrema pobreza daqueles colonos alemães que pressionou Dom Pedro II, ameaçando com um escândalo internacional se não libertasse essa gente que vivia lá em semi-escravidão. Isto então permitiu com que estas famílias saíssem de Minas Gerais e fossem trazidas para Desterro, como então se chamava a capital do estado. Quando aqui chegaram as pessoas originárias da Turíngia e os outros originários da Vestfália, não se entendiam. Uma parte deles então foi empurrada para Teresópolis, Zederbach, e foi avançando para o sul de Santa Catarina, seguindo para as localidades de São Bonifácio, Rio São João, Tubarão, Criciúma, até Araranguá. A outra parte, os da Turíngia, foram colocados na segunda linha, e de lá avançaram até chegar quase em Rio do Sul, Aurora. Importante é sabermos que este pessoal que veio da Turíngia via Minas Gerais, depois aqui era conhecido como os Kaffeeflücker. Deles faziam parte as famílias Wehrlich, Schüssler, Bratfisch e outros. No decorrer dos anos, foram trabalhando duro e conseguiram edificar para nós uma região bonita. E pensar que há 150 anos estavam em situação pior do que os sem terra que hoje vemos morar nos acampamentos. Além destes imigrantes, vieram ainda outros da Pomerânia, do norte da Alemanha, como por exemplo as famílias Zell e Schlichting. Eles têm uma maneira de ser completamente diferente dos imigrantes da Turíngia. Do sul da Alemanha, do Palatinado, da Pfalz,
provém a família Scheidt, de Trier, do Hunsrück, perto da fronteira com a França, veio a família Schüssler. De Oldenburg, no norte da Alemanha, veio a família Eger. Da Holanda, também chamada de Países Baixos, um país vizinho da Alemanha, vieram os Hugen, os Defrein e os Vermeulen. Os imigrantes vieram, como vimos, de uns 30 estados alemães diferentes. Por isso foi muito difícil no passado, até que essas pessoas começaram a se entender. Como exemplo, podemos citar episódios em festas de comunidade em Santa Isabel, quando constantemente as mesmas famílias brigavam entre si. Porque já na Alemanha descendiam de estados que brigavam entre si. Só depois de algumas gerações e casamentos entre os filhos destas famílias é que foram mais e mais superadas as diferenças. Graças a isso, para nós hoje é mais fácil conviver do que para os nossos antepassados, porque o sangue já está mais misturado. Na igreja, estas diferenças também tiveram suas influências. Cada grupo com sua própria história e tradição litúrgica, com sua piedade ou o seu liberalismo. Tudo isso aqui no Brasil teve que ser novamente fundido em um novo corpo comunitário. É, pois, deste tronco que procedem os chefes das famílias que vieram subindo a Serra do Mar para se estabelecer na região do Garcia, do Rio Engano e de Major Gersino, indo ter no Diamante e no Rio Café, na região de Barra Negra. Uma outra parte dos mesmos imigrantes foi ocupando as terras em torno de Rancho Queimado, seguindo para Taquaras, Rio Novo e Barracão, indo dar na região do Alto Vargido e no Vargido, hoje Leoberto Leal. Barra Negra. No ano de 1912, os primeiros colonizadores entraram para a região de Barra Negra. Muitos deles ainda tinham vindo diretamente da Alemanha. Até então, a região era mata virgem e estava sendo habitada pelos índios. Os primeiros colonos foram de origem alemã e, com poucas exceções, pertenciam à Igreja Evangélica. Os primeiros a se instalar foram as famílias de Friedrich Misfeld, Fritz Tempel, Karl Bunze, Wilhelm Bunze, Franz Bunze, Rasch Neuberger, Johann e Hans Oldehus. Em 1913 seguiram as famílias de Christian Thomsen, Heinrich Lütke, Johann Miskiewicz, Eduard Dorn, Christian Schumacher, Adolf Wendler, Johannes Strunk e Erich Ast. Naquele tempo encontravam-se nesta região 280 famílias alemãs e 28 famílias russas alemãs. Das famílias alemãs, a maioria migrou para outros lugares, sendo que sobraram apenas 13 famílias. Das famílias de alemães russos, sobraram apenas 2. As demais migraram para a Argentina. Em 1913, o pastor Rubus Brusque visitou pela primeira vez esses novos imigrantes na sede de Barra Negra, com o fim de lhes dar assistência espiritual. No ano de 1919, realizou-se na casa do senhor Friedrich Misfeld, em Rio Café, uma reunião na qual foi eleita a primeira diretoria da comunidade, que ficou assim constituída. Presidente Johannes Strunk,
Tesoureiro Fritz Arnold, secretário August Stoltenberg. Naquela ocasião faziam parte da nova comunidade as famílias de Karl Tschakow, August Voss, Johann Rutkowski, Otto Misch, Wilhelm Gimm, Philipp Schwambach, Wilhelm Guckert, Wilhelm Paul, Friedrich Missfeld, Fritz Temme. Além destes, as famílias de Ferdinand Schwarz, Johann Buhlmann, Johann Heimann, Johannes Strunk, Heinrich Diehl, Ludwig Arnold Pei, Ludwig Arnold Filio, Fritz Arnold, August Stoltenberg, Adam Pietrowski e Karl Diehl. A comunidade tomou a resolução de adquirir dois lotes na sede de Barra Negra, onde deveria ser construída a igreja e ser instalado o cemitério. Como as autoridades não permitiram a abertura de um cemitério na sede de Barra Negra, a comunidade resolveu abrir um na área rural. Foi também este o motivo que fez com que mais tarde a igreja fosse construída longe da área urbana. Somente depois de diversas assembleias, os membros chegaram a um acordo sobre este assunto. Na pesquisa sobre as origens da riqueza espiritual, que se traduzia nos trabalhos dos leigos em cultos de leitura, coral, ensino confirmatório ministrado por leigos, celebração de enterros, etc., tentou-se chegar às origens dessa bênção. Uma das origens deve ter sido o esforço da parte dos pastores ao longo da história de manterem em funcionamento em Santa Isabel a assim chamada Konfirmandenanstalt. Era uma casa de formação para rapazes e meninas em idade de ensino confirmatório. No período de menos trabalho na roça, lá eram reunidos para o ensino confirmatório de forma intensiva, ao lado de treinamento em artes domésticas. Esta casa de formação foi mais tarde uma irradiadora de bênção. Serviu também como escola comunitária. Muitos jovens, mesmo não tendo passado por esta casa, mas sendo filhos de pessoas que lá aprenderam, tinham um horizonte espiritual mais aberto. Uma delas parece ter sido Clara Schistel. Ela viria a ter uma importante influência sobre os seus 13 filhos e os descendentes destes. Ouçamos o depoimento do seu filho, Willibaldo Eger, sobre esta mulher. Depoimento que reflete a realidade de fé, repetida também em muitas outras famílias. Clara Schistel, a minha mãe, Clara Schistel, nasceu lá no, naquele tempo no município de Chucas, era naquele tempo. Hoje em dia, tanto no município Angelino. Em casa do próprio pai, ela nasceu, Augusto Schistel. Augusto Schistel. E a mãe dela, Johanna, e se não estou encarnado, Porto, era o sobrenome. E quando ela era uma menina, já bem crescido, aí ela foi parar em casa da avó dela, que morava lá no Coqueiros. E esta avó lá era viúva e era casada também com o Schistel. Ele tinha falecido o marido dela e ela ficou com este movimento lá, um armazém que ela tinha lá. E aí a avó dela, a minha mãe, pediu para ela ir parar em casa dela lá para frequentar as aulas também em Coqueiros lá. Lá ela então foi na aula e aprendeu a ler e escrever altamente, e as professoras, o Matias dela, era Elisa também, Elisa Schistel era ela, que era uma professora inteligente, tinha um harmônio naquele tempo já lá em Coqueiros, ela tocava tanto a igreja com harmônio, e então esta Elisa era tia dela, da minha mãe.
E a minha mãe parava só com esta velha avó da minha mãe. Ele só ensaiava, então eles lá com amônio, e a minha mãe tinha uma voz muito clara, uma voz muito boa para cantar, a tia dela, a Elisa também. Então, eu me lembro quando eu já era bem crescido, assim, esta velha tia da minha mãe vinha lá em casa, passear em casa da minha mãe. Aí eles cantavam, a minha mãe, ela cantava aí daquele livro, Liederkranz. E aí a minha mãe lá aprendeu a ler bem, escrever bem. E ela falava em casa deles lá, eles falavam só o alemão gramático. Tanto que eles, os pastores, primeiros pastores que vieram lá da culto, e então eles vinham de muito longe, eles tinham de parar lá de noite lá, pousar de noite lá, ou às vezes 2 noites, depende quando tinha doutrina e confirmação. E aí toda noite o pastor, os pastores aí, a frente da nossa igreja, deram um estudo bíblico lá também, para Langpain, Schluhan. E então lá ela aprendeu muito, ela aprendeu a respeitar toda a palavra de Deus e a Bíblia, e lia a Bíblia, a minha mãe. Ela também não perdeu tempo, a minha mãe. Toda semana, noite ou 2 noites, ela ajuntava os livros de cantos que tinha lá, em cima da mesa, e vamos tomar café e depois vamos cantar os hinos. Isto muitos, para a véspera de Natal era Otto Frelich, Stille Nacht, Christus ist der schönste Baum, den wir auf Erden kennen. E aí, só nimmt meine Hände danke dem Herrn. Aqui cabe destacar ainda outro tronco de bênção constatável nos descendentes de imigrantes evangélicos provindos de Barra Negra. Trata-se da família de Henrique Ricardo Irat. Tendo falecido cedo, com apenas 41 anos, os 2 filhos e as 6 filhas foram criados com muito sacrifício pela viúva, Lídia Foster Irat, no Rio Café, em Barra Negra. Os 2 filhos homens foram Leopoldo e Arturino, que foi apelidado de Tuxa. Leopoldo Irat se tornaria um grande apoio no trabalho de despertamento espiritual em Samambaia. Casado com Olinda Arnold, o casal teve 8 filhos. A filha mais velha de Henrique Ricardo Irat foi Maria Lídia, casada com Otto Rutkowski, da Vargem dos Bugres, com quem teve 10 filhos. A filha Irma casou-se com Adolfo Vermühlen, no Rio Veado, e também tiveram uma família numerosa de 10 filhos. Outra filha, Olindina, casada com Henrique Arnold, teve 4 filhos. A filha Lídia casou-se com Daniel Arnold, com quem tem 7 filhos e continua morando no Rio Café, no mesmo terreno em que moravam seus pais, Henrique Ricardo Irat e Lídia Foster Irat. A filha Verônica foi casada com Kurt Walter Schweppe, com quem teve 6 filhos. Laura, a caçula, foi casada com Arturino Eger, e o casal teve os filhos Írio e Íria. É possível que na família Irat, que tem entre seus antepassados membros das famílias Schüssler e Foster, houvesse uma influência positiva a partir da Konfirmandenanstalt de Santa Isabel. Pode ser também que o interesse pela fé dentro da Igreja Evangélica vem de uma bênção desde a milésima geração. Talvez fosse também o sofrimento de uma viuvez e da pobreza a motivação para a busca de Deus e da comunhão dos irmãos na fé. Somente a eternidade de Deus revelará as verdadeiras motivações. Histórico da comunidade evangélica de Samambaia.
sobre os primórdios da formação da comunidade evangélica de Samambaia, deixemos falar mais uma vez um dos pioneiros. Meu nome é Abílio Paulo Ecker, nascido no município Angelino, e também minha idade é 74 anos, nasci em ano 1924, e a minha esposa é Clarentina Anhold Ecker, nascida também em município Angelino. E logo depois, quando nós casamos, viemos de Muta aqui no Parque do Samambaia, morar tanto mato. Deve ter sido no ano de 1947, assim nos contou Vilibaldo Iger, que mudei, recém-casado, de Angelina para aqui. O primeiro morador evangélico que havia aqui em Samambaia era um tio meu, Fernando Arnold, já falecido há muitos anos, que tinha vindo de Barra Negra uns 10 anos antes. Era o único evangélico desde Nova Alemanha em toda a região. O segundo evangélico que veio residir aqui foi um cunhado meu, Leopoldo Arnold, já falecido. Depois disso vieram um após o outro, desde Angelina morar aqui, a maioria procedentes do Rio São João e do Rio Novo, por exemplo, o Otto Bruch, Arnoldo Bruch, Roberto Böll, Willy Marian, alguns dos Korp, dos Zeitz e outros. Além deles, meu cunhado Guilherme Arnold, o seu irmão Eurico Arnold, também meu cunhado, sobrinhos do Fernando Arnold. Quando finalmente éramos 12 famílias evangélicas, vinha nos visitar o pastor Michalowski, quando voltava de Nova Alemanha. Foi lá que inicialmente frequentávamos os cultos, onde íamos a cavalo ou com aranha em estrada ruim. Nesta época nasceu a necessidade de fazermos nossas reuniões próprias, para entre nós termos a prática da palavra de Deus. Resolvemos então de fazer culto de leitura, sendo que fui escolhido para isso. Durante 3 anos dirigi os cultos de leitura numa casa particular do meu cunhado, Leopoldo Arnold. Naqueles anos, o velho pastor Michalowski, cujos cultos frequentávamos em Rio dos Bugres, na Nova Alemanha, como vimos, quando pedido para também celebrar cultos para nós, ele morava na sede da paróquia em Rio Adaga, nos negou este pedido, alegando ser muito velho e não poder mais assumir esse trabalho. Continuamos então com os cultos de leitura. Nestes cultos, que sempre funcionaram em alemão, usávamos o livro de prédicas do grande pregador alemão Ludwig Hufacker. Nesta época, o pastor Michalowski se aposentava e o sínodo mandava para Rio Adaga o pastor Walter Blass, que veio da Alemanha depois da Segunda Guerra. Este então passou a incluir no seu roteiro de atendimento a nossa comunidade evangélica de Samambaia. O primeiro culto oficialmente celebrado aconteceu em 1950, a 21 de junho, numa casa de família. Nesta ocasião foi batizado o nosso filho Gustavo Iger Neto. Neste tempo a comunidade já contava com 16 famílias. E tinha o plano de construir uma igreja. O administrador da colonizadora, Paul Schlichting, que também era evangélico, autorizou a derrubada de 5 pinheiros grandes. Todos os membros, embora pobres, ajudaram. O monte de tábuas, os membros da comunidade carregaram nas costas, como as formigas, morro acima, para onde hoje se situa o cemitério, não antes de arrumar o topo do morro para a construção com destoca e aplanamento. Para os cepos do alicerce, derrubamos ainda algumas árvores de sassafrás. Depois que toda a madeira estava em cima do morro, construímos, sob a orientação do Henrique
Piotrowski, da Barra Nigra, a nossa igreja. Nossa igreja tinha o tamanho de 6 por 12 metros, pintada, com torre, e inaugurada pelo velho pastor Kreuzberg, de Ituporanga, e pelo presidente sinodal pastor Hermann Stür, quando era pároco na paróquia do Rio Adaga, o pastor Harald Röpke. Já éramos perto de 40 famílias. O costume dos cultos de leitura que conhecemos com nossos antepassados na paróquia de Santa Isabel, continuamos. Agora na nova igreja, mensalmente, alternando com os cultos celebrados pelos pastores. Era o que a comunidade queria e toda ela participava. Todos amavam as pregações de Ludwig Hofacker e mais tarde de Heinrich Müller. A igreja em cima do morro ficou servindo por mais de 30 anos aos trabalhos da comunidade evangélica de Samambaia. A doutrina dos confirmandos foi dirigida por mim durante muitos anos, sempre em língua alemã. Também a comunidade de Nova Alemanha me pediu e diversas turmas de confirmandos lá foram instruídos por mim. Uma tarefa muito importante também me pareceu a celebração dos enterros, trabalho para o qual não havia colaboradores. Nos enterros eu sempre lembrava que quem tem Jesus tem vida e quem não o tem, não tem a vida. Sempre em língua alemã. Também fazia várias leituras da Bíblia. Um outro trabalho do qual me lembro, assim continua contando e lembrando Willibaldo Eger, foi a visitação a doentes. Lembro, por exemplo, do Felipe Scheidt, sogro do Germano Irat, na Nova Alemanha. Lá mensalmente eu celebrava cultos de leitura. Eu não ia nenhuma vez lá sem visitá-lo e indicar uma palavra da Bíblia ou outra forma da palavra de Deus. Para isso me ajudava o fato de saber muitos versículos que aprendi no tempo de confirmando em Coqueiros com o pastor Rolf Dubas, quando aprendi mais de 80 versos de hinos e mais de 200 versículos bíblicos de cor. Eu orava com eles, mandando dobrar as mãos ao doente, como também aos familiares. O começo da missão evangélica União Cristã em Samambaia. O campo para um trabalho de despertamento espiritual tive um bom preparo através do pastor Harald Röpke. Ele, quando vinha a Samambaia, à noite promovia estudo bíblico. Por recomendação do pastor Röpke, os nossos membros foram incentivados a visitar a evangelização que o pastor Joachim Braun, da Alemanha, estava promovendo em Ilha Grande. Isso devem fazer uns 40 anos, lá por 1958. In solchem Glauben ist die Todesfurcht überwunden. Auch wenn wir das Zittern und Zagen kennen, das hat der Heiland auch gekannt. Christen sterben immer unter dem Morgenglanz der Ewigkeit, Licht vom unerschöpften Lichte. Naquela ocasião foi recomendado a visita dos missionários na nossa igreja. Um papel muito importante tinha o casal Rodolfo Ern e sua esposa Gunilda Ern, de Ituporanga. O pastor Bodo Schulz, de Ituporanga, os tinha posto no serviço. E esse trabalho eles fizeram falando aos doentes da Bíblia e de Jesus. É que eles trabalhavam numa casa de saúde em Ituporanga. Mais tarde, o Rodolfo fez um curso bíblico com o missionário Alfred Pfeiffer em São Bento do Sul. Alle sind von sich selbst umfangen. Ist es ein Wunder, dass wir schließlich auch im Tod nur mit uns selbst allein sind? Das ist der Schrecken des Todes. Dois homens
despertaram para a fé através daqueles contatos. O Pedro Brandt e o Leopoldo Erhard. Estes dois convidaram o Rodolfo Ehrn para um dia participar em Samambaia de um estudo bíblico, depois que ele tinha passado pelo hospital de Ituporanga. Combinaram uma data e, de fato, pertinho da noite, ele chegou à casa do Leopoldo Erhard em Garrafão. A casa não conseguiu dar lugar para todos, a ponto de alguns terem que ficar olhando pelas janelas de fora para dentro. Ehrn não era um homem de muito conhecimento ou inteligência, mas estava carregado de fé. No outro dia foi realizado outro estudo pela manhã, ainda mais concorrido. Os membros de Samambaia então o convidaram a dirigir mensalmente um estudo bíblico. Ele então vinha de bicicleta ou de ônibus até o Rio Bonito, onde era buscado de aranha. Isso aconteceu logo depois da saída do pastor Röpke da nossa paróquia, por volta de 1964. Na terceira visita, o Rodolfo Ehrn ofereceu se não pudesse convidar o missionário Friedrich Ruß, de Rio do Sul. Nisto nós concordamos, porque tínhamos achado tão interessante a vinda do missionário Braun. Ruß então veio com o carro da missão, juntamente com sua esposa, Marianne. Trouxeram violão e ela e ele cantavam muito bonito, coisa mais linda do mundo que achamos ainda mais interessante. Por isso o convidamos ainda mais vezes e ele prometeu vir. Estudos bíblicos e cultos eram todos em língua alemã. O missionário Ruß deve ter vindo uns 2 anos, depois do que foi transferido para Joinville e substituído pelo missionário Reinhold Hecke. Reinhold Hecke era muito querido. Ele fazia muitas visitas. Depois dele começaram a chegar os irmãos de Rio do Sul. Fridolino Porat, Alfredo Kiefer de Aurora, homem cheio de fé. Augusto Schlempa, também um homem cheio de fé. Pai do missionário Lodemar Schlempa. Também o farmacêutico Harry Groel, também homem cheio de fé, que tocava violino. Um dos líderes da missão em Rio do Sul naquele tempo foi o senhor Alfredo Krick. Recentemente, a partir de 1992, a Missão Evangélica União Cristã estabeleceu a sede de um distrito missionário em Embuia, instalando ali o missionário Nelson Steinke. E desde 2001, esta área está sendo liderada pelo missionário Claudio Keske, cuja família é procedente da cidade de Taió. Alguns pastores que passaram pela nossa região são lembrados por Willibaldo Iger da seguinte maneira. O pastor Harald Röpke era um excelente de um pastor para fazer as pregações e visitas e se envolver com as comunidades. Ele era um grande pregador que forcejava para levantar uma comunidade. Ele era brasileiro. Nos primeiros tempos vinha a cavalo lá do Rio Adaga, que era a sede da paróquia, e ficava em nossa casa durante a noite numa casinha de madeira bem ruim. Conversamos muito e cantamos hinos e até várias melodias ele me ensinou que naquele tempo eu ainda não conhecia. Infelizmente a sua vida e o seu ministério teve um fim trágico, o que doeu a todos nós. Sobre o pastor Werner Brunken, que foi pastor de 1964 até 68, testifica Aníbal Bauer-Marian. Foi um excelente pastor, muito companheiro, sério, que se esforçava demais. Quando de 3 em 3 meses visitava uma comunidade, às vezes reunia no sábado à noite os membros em uma casa de família,
para ensaiar hinos do Inário, ainda em alemão, que, no dia seguinte, eram então cantados no culto da manhã. Desta forma, aprendi muitos hinos do Inário. Do pastor Martin Weingärtner, que passou em nossa paróquia entre os anos 74 a 82, Willibaldo Iger diz: ele era um homem cheio de fé e sincero. São do tempo dele os hinários, hinos do povo de Deus, em português. O que mais me lembro dos seus atos espirituais são os seguintes. Ele amava os estudos bíblicos da missão. Em todos os cultos ele chamava alguém dos leigos para durante o culto fazer oração. Ele era espiritual e queria fazer discípulos. Ele gostava da palavra de Jesus: ide, fazei discípulos. O pastor Zygolf Groil, no tempo em que serviu aqui, ainda estava no início do seu pastorado. Mas para nós era bom, porque nos pregava a palavra de Deus e não era rejeitado. Hoje, ele é pastor em Ituporanga, onde parece ser uma bênção. Ele esteve pouco tempo em nossa paróquia. O pastor Waldair Hofstetter atendeu a área da paróquia de Alfredo Wagner, constituída naquele tempo de 16 comunidades. No seu tempo é que foram desmembradas as comunidades que hoje formam a paróquia de Leoberto Leal. O pastor Aldemes Rodolfo da Cunha foi um pastor excelente, com muita calma. Foi o primeiro pastor residente em Leoberto Leal. Gostava muito de cantar. Foi especialmente ele que trouxe para as igrejas, juntamente com o Martin Weingärtner, aqueles hinários amarelos e azuis, e os introduziram em todas as nossas comunidades da paróquia de Leoberto Leal. A comunidade evangélica do Alto Vargido. Os primeiros moradores do Alto Vargido eram provenientes de Santa Teresa, hoje Catuíra, distrito do município de Alfredo Wagner, também chamado Barracão antigamente. Chegaram aqui em 1917. 2 anos mais tarde veio uma segunda leva, provinda de Palhoça e São José. Eram em geral pessoas de confissão católica, pertencentes às famílias Camilo, Coelho, Filipus, Franzen, Hinkel, Kammer, Kraus, Kreusch, Lehmkuhl, da Rosa, Rosário e Souza. Os primeiros migrantes evangélicos entraram aqui em 1920 e 1921, como por exemplo Alberto Truppel, Carlos Truppel, Frederico Truppel, Guilherme Truppel, Teodoro Truppel, Bernardo Scheidt, Carlos Scheidt Neto, Felipe Scheidt, Teodoro Iger, Felipe Marian, Luiz Marian Filho, Jacó Schäfer, Carlos Guckert, Hilario Guckert, Leopoldo André Lohn, José Gilsleichter, Roberto Bauer, Gilberto Iger e Matias Petri. Acima do Alto Vargido fixaram-se as famílias de Augusto Zeidler, Arthur Hessmann, José Hessmann e João Lund. Uma pessoa que foi um líder espiritual no Alto Vargido foi Gilberto Iger. Dele diz Willibaldo Iger: ele é um primo irmão meu, uns poucos anos mais velho que eu. Conheci-o desde quando fui um guri aluno. Tanto ele como eu tínhamos apenas uns 2 anos de aula em língua alemã. Ele tinha uma cabeça inteligente, aprendendo a ler e escrever em alemão e português. Era um homem carpinteiro que fazia móveis. Ele se criou no Rio São João, no município de Angelina. Arrumou uma namorada em Leoberto Leal, da família Scheidt, do Alto Vargido, Adelina, filha do Carlos Scheidt e da Margarida Schäfer Scheidt. Lá fixou residência e eram muito dedicados e membros firmes na Igreja Evangélica
de confissão luterana depois do seu casamento. O Kilbert, como era chamado, vinha seguidamente na casa do meu pai. Ele se interessava por qualquer coisa e virou ler a Bíblia. Por isso se tornou um líder da igreja, a ponto de, durante 30 anos, semana por semana, se envolver com a fé e a comunidade. O fato de ser da família Scheidt o ajudou, por esta ser muito numerosa. O Gilberto foi eleito como presidente da igreja e ele foi admirado e respeitado por toda a comunidade. A localidade de Rio Veado foi colonizada a partir de 1922, sendo que as primeiras famílias evangélicas lá residentes foram as de Augusto Vermeulen, Fernando Vermeulen, Germano Vermeulen e Guilherme Steinhäuser. A comunidade evangélica da Praça de Leoberto Leal se constituiu como uma comunidade independente somente a partir de 1985. Os seus membros são procedentes, na maioria, do Alto Varzedo, que se mudaram para a praça do antigo Varzedo. Nesta comunidade se congregam também os membros evangélicos residentes no Rio Veado, na Furna do Rio das Pedras, no Rio Areia, que desta forma têm um caminho mais curto para a igreja do que quando eram membros no Alto Varzedo. Os primeiros moradores da sede do município de Leoberto Leal, que compuseram a comunidade evangélica, foram principalmente as famílias de Arlindo Knaul, Augin Knaul, Santelmo Scheidt, Valdomiro Scheidt, Adolfo Vermeulen, Balduino Foster e Leopoldo Scheimann. A construção da Igreja Evangélica de Leoberto Leal data de 1986, depois de a comunidade ter se reunido durante alguns anos como ponto de pregação no galpão de festas da comunidade católica. Hoje a comunidade de Leoberto Leal é um dos 8 pontos de pregação da paróquia e abriga a sede da paróquia com a moradia pastoral. Ela ainda luta pelo aprimoramento da união entre os seus membros, dos quais uma parte mora muito distante da igreja e outra parte ainda são filiados no Alto Varzedo. A comunidade evangélica de Nova Alemanha. As primeiras lideranças desta comunidade foram Henrique Hügen, Bertoldo Irat, além de Alfred e Gunilda Passig, que vieram da Ilha Grande. Também deve ser lembrada a família de Robert Arnold, provinda do Rio Caeti. Era o grupo de evangélicos no núcleo chamado naquele tempo de Alto Rio dos Bugres. A comunidade evangélica do então Alto Rio dos Bugres foi atendida pelos pastores da paróquia de Rio Adaga. Esta paróquia, naquele tempo, se estendia até Rio Batalha e Ituporanga. Entre os pastores se destacou Adolf Michalowski e sua esposa, Adelgunde Michalowski, que trabalharam nesta paróquia durante 25 anos, de 1926 até 1950. Na década de 1920, a comunidade construiu para si uma pequena igreja de madeira, no lugar onde hoje se situa o cemitério. A igreja atual de alvenaria teve a sua pedra fundamental lançada no ano de 1955. A localidade de Nova Alemanha sofreu, ao longo de sua história, muitos traumas que inquietam as famílias através de gerações e dificultam a penetração do Evangelho. São feridas em famílias provindas de algumas mortes por homicídio.
mas o trabalho abnegado de pastores e missionários, também as bênçãos provindas do trabalho evangelizador e disciplinador liderado pelo pastor Budo Schultz de Ituporanga, por outro lado, permitiu que entre muitos membros da Igreja Evangélica de Nova Alemanha houvesse um apego tanto maior no Evangelho de Jesus Cristo. Desta forma, essas feridas puderam, se não cicatrizar, ao menos ser mais facilmente suportadas, tanto pelas famílias diretamente envolvidas, como por toda a comunidade. Talvez todos estes sofrimentos foram motivação para muitas pessoas procurarem com mais ênfase a fé em Cristo. Este espírito motiva, por exemplo, o grupo da Oase para seus encontros mensais e em seu testemunho em fé e ação dentro da comunidade, seja nos grupos de estudo bíblico, no trabalho do culto infantil e no ensino confirmatório. A fundação da comunidade evangélica de Imbuia data do ano de 1990, quando aproximadamente 40 famílias provindas das comunidades evangélicas de Nova Alemanha e de Samambaia e residentes na cidade de Imbuia resolveram estabelecer uma comunidade própria. De início, os cultos aconteciam na Câmara de Vereadores ou em uma sala de aula cedida pela Escola Cenecista de Imbuia. Estes locais, com o tempo, se tornaram muito pequenos para acomodar o número crescente de pessoas que frequentavam as programações da igreja. Por isso, em 1992, foi lançada a pedra fundamental para a construção do prédio de uma igreja própria sobre um terreno recebido em grande parte em doação dos herdeiros de Liberto Scheidt, além de outros doadores. Nos anos desde a sua fundação, a comunidade evangélica de Imbuia experimentou um crescimento numérico importante, como mostra esta foto de uma escola bíblica de férias para crianças. Muitas crianças de outras comunidades e denominações religiosas participaram deste acontecimento. As comunidades da paróquia evangélica de Leoberto Leal se situam nas encostas da Serra do Mar. O município de Leoberto Leal faz parte da Grande Florianópolis. Logo que nossa região foi desbravada, ela se tornou uma grande produtora de batata inglesa e criação de suínos. Hoje, os agricultores se dedicam a uma lavoura mecanizada. No município de Major Gersino, onde se localiza a comunidade evangélica de Barra Negra, predomina a produção de fumo para as indústrias da região. A maioria dos agricultores, de alguma forma, está integrada como produtor em uma das indústrias fumageiras. Da parte das indústrias fumageiras, há um grande esforço conservacionista na forma de reflorestamento de eucaliptos. Esta madeira é necessária como lenha para a secagem do fumo. Com 1 metro cúbico de lenha, se consegue secar de 4 a 6 arrobas do produto, dependendo do forno. Em Leoberto Leal, os colonos evangélicos, em sua maioria, trabalham com gado leiteiro, produção de fumo e plantação de cebolas. A proximidade do município de Ituporanga, maior produtor de cebolas de Santa Catarina, favorece esta cultura. No município de Imbuia, a colônia também se ocupa com a produção de cebola, além de gado leiteiro. Em todos os municípios, as prefeituras empenham grande esforço na área da educação. A centralização das escolas de nível médio, a partir da quinta série, permite que mesmo os filhos de agricultores mais afastados frequentem o ensino de segundo grau para mais tarde seguir uma carreira de nível superior.
A paróquia evangélica de Leoberto Leal foi criada através da subdivisão da paróquia evangélica de Alfredo Wagner. Já na década de 1970, o trabalho pastoral vinha crescendo à medida que o número de membros das comunidades filiadas aumentava. Já o pastor Martin Weingartner percebeu que um atendimento pastoral na enorme área paroquial com o tempo estava se tornando insatisfatório para as comunidades em crescimento e uma tarefa humanamente impossível de ser carregada por muito tempo por um único obreiro pastor. A partir de 1982, o pastor Sigolf Groil, que sucedeu ao pastor Martin Weingartner, promoveu, junto com o conselho paroquial, assembleias, visando definir a criação e a localização do novo pastorado. A decisão não foi fácil. Samambaia, composta por um maior número de membros, pleiteava ser a escolhida. As tratativas para a instalação de um segundo pastorado continuaram quando da passagem pela paróquia evangélica de Alfredo Wagner, do pastor Waldair Hofstetter. Também Hofstetter reconheceu que o atendimento de uma área geográfica tão grande era insatisfatório e sobrecarregava o obreiro. No ano de 1988, a decisão da localização da sede paroquial caiu em favor de Leoberto Leal, pelo fato de esta comunidade estar situada mais no centro geográfico da nova paróquia e por estar localizada em um centro urbano. Parece que as feridas das discussões sobre este assunto ainda precisam de algum tempo para cicatrizar. Ainda no ano de 1988 foram iniciadas as obras da construção do centro paroquial com a casa pastoral em Leoberto Leal. Para isso, a paróquia contou com o auxílio financeiro da obra Gustavo Adolfo, da Igreja Evangélica da Alemanha. No recém-formado segundo pastorado, foi instalado provisoriamente o pastor Neri Irat, que ficou hospedado em uma casa de família por ser ainda solteiro. Para o seu sucessor, pastor Aldemis Rodolfo da Cunha, foi alugada em 1989 uma casa, porque as obras da construção ficaram paralisadas durante quase 2 anos. No final daquele ano, o conselho paroquial da paróquia evangélica de Alfredo Wagner, em reunião de 22 de dezembro de 1989, decidiu dar por dividida a paróquia, dando autonomia definitiva para o pastorado de Leoberto Leal. A obra do centro paroquial, com a moradia pastoral, pôde finalmente ser concluída com a ajuda de todos os membros e com os recursos do exterior. Muito se esforçou na construção o senhor Arlindo Bauer Marian, que liderou durante mais de 5 anos o conselho paroquial. Com a saída do pastor Aldemis Cunha, em 1993, a paróquia de Leoberto Leal ficou sendo atendida pelo pastor Werner Joachim Dietz. Encontrei 2 pessoas já na minha vida. Quando foi sugerido, posso fazer uma oração contigo? Que disseram, não pode. Durante os primeiros anos de sua existência, a paróquia evangélica de Leoberto Leal integrava o distrito eclesiástico Serra do Mar, formado pelas paróquias de Santa Isabel, Taquaras, Alfredo Wagner e Leoberto Leal. A partir de 1996, depois de mais uma reestruturação da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, nossa paróquia passou a fazer parte do Sínodo Centro-Sul Catarinense, com sede em Florianópolis. Queremos registrar alguns flagrantes da vida nas comunidades da paróquia evangélica de Leoberto Leal. O que importa é que os membros se congreguem em torno da palavra de Deus.
paróquia evangélica de Leoberto Leal, sua missão. A igreja luterana tem como artigo, com o qual a igreja está em pé ou cai, o da justificação do pecador diante de Deus. Este é o seu fundamento. É deste fundamento da justificação do pecador que parte toda a atividade da igreja e é para ele que a atividade retorna. Nos anos que estão à nossa frente, queremos ter um testemunho claro de temor a Deus. É inevitável que venham escândalos, mas ai do homem pelo qual eles vêm. Melhor fora que se lhe pendurasse ao pescoço uma grande pedra de moinho e fosse atirado no mar, do que fazer tropeçar a um destes pequeninos. Lucas 17, 1 e 2. Queremos viver no temor a Deus e nos deixar preparar pelo Evangelho para a vinda de Jesus. Porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo para que cada um receba segundo o bem ou o mal que tiver feito por meio do corpo. 2 Coríntios 5, 10. A fé neste Senhor é que manteve em pé os nossos antepassados em todas as dificuldades e tentações. Ela é que deverá nortear também no futuro as vidas das famílias da nossa paróquia evangélica de Leoberto Leal.